acting surprised, but I know I'm not over you. I keep missing our fights, even though there's an overdue. We had a fire, now we're watching it burn. Not enough time, not enough time. I'm falling behind, I hate to separate my body and mind, my body and Olá, amores, tudo bem com vocês, gente? Espero que seja tudo bem por aí. Vamos começar mais um vídeo para o nosso canal. Vou compartilhar minha rotina da tarde de hoje com vocês, que é a parte da manhã que eu não consegui arrumar a casa, não consegui fazer muita coisa. E aí eu vou compartilhar com vocês também, que vai chegar algo bem legal aqui, vou compartilhar com vocês, tá? Vou mostrar porque vai ter transformação aqui, vocês sabem, né? Compartilhei. Acho que eu compartilhei no vídeo passado, né? Que a gente desmontou o painel, tudo mais. Então, assim, vai ter transformação, vai ser bem legal, vai ter mudança. Vamos mudar completamente a nossa sala, vai ser outra sala. E eu vou compartilhando aí com vocês, tá? Vou compartilhar a rotina da tarde, né? De hoje, porque já estamos na parte da tarde. Espero que vocês gostem. Se você é nova, não esquece de se inscrever no canal. Ativa o sininho, porque assim você não perde nada por aqui. Clique em gostei, já clique em gostei pra mim, que me ajuda muito, me incentiva muito a estar gravando e trazendo sempre vídeos pra vocês, tá bom? E bora lá pra mais um vídeo. O que que eu fiz, gente? Acabei de arrumar a cozinha, porque tava super bagunçada, né? Tava sujo, principalmente o fogão tava sujo, porque eu fiz almoço e nem foi tanto pro almoço, gente. Foi ontem que a gente comeu ovo com pão. Pão com ovo. E aí eu fritei, né? Eu frito com um pouco óleo, mas mesmo assim respinga, né? Você pode ter cuidado que acaba respingando um pouco. Ele tava sujinho, aí eu limpei, ó, agora tá limpinho. Fogão limpo é vida, né? Eu amo ver assim. E aí eu faço pão com ovo, gente, eu amo. A gente aqui em casa é apaixonado. O Dom que não gosta muito de pão com ovo, na verdade, inteiro, gente. O Dom gosta de ovo mexido. O Theo não gosta de ovo mexido, o Theo gosta de ovo inteiro. É mesmo, depois eu vou ver se eu faço pra ele. Quando eu fizer pão com ovo, eu faço o dele mexido. Eu esqueci, fiz inteiro. Aí ele tirou o ovo e comeu o pão. E assim, limpei, né, aqui, ó. Limpei a cuba com sif, ó, o brilho que fica. Gosto de ver a cuba e a torneira, assim, o inox brilhando. Gosto bastante. E aqui lavei essas vasilhas que eu não coloquei, né, na lava-louça. A lava-louça tá ali trabalhando. Lavei a chaleira de vidro. Vocês amam essa chaleira, né, gente? Toda vez que ela aparece, vocês comentam. Eu comprei na Lilian Gift Design, uma loja de utilidades que vende várias coisas em Goiânia. Comprei e é lindinha demais, né? Eu fervo água nela, dá até medo, né? Mas eu fervo água nela e dá super certo. Aqui, gente, eu piquei maçã pro Theo, porque ele tá com dificuldade pra comer maçã por conta do aparelho, né? Vocês viram que ele colocou o aparelho, eu mostrei acho que no último vídeo. E aí ele colocou o aparelho, gente, no céu da boca, né? Que a mordida dele é errada, então, pra arrumar. E aí ele tá com um pouco de dificuldade. Aí ele quer comer maçã, eu piquei assim pra ver se melhora pra ele poder comer. Coloquei, gente, minha jiboia aqui, ó. Ela tava ali em cima. Coloquei ela aqui. Aí eu troco a água todo dia. Depois que ela criar a raiz, acho que eu vou plantar. Vou sempre fazer assim, mudinha. Olha que fica linda, gente. Eu sou apaixonada nessa planta, né? E aqui tá minha água pra mim tomar, porque depois que eu tive infecção de urina, esses dias pra trás, deixa eu levar a maçã do Theo, que ele já vai querer, peraí. Toma, amor. Piquei bem pequenininho, será que agora você consegue comer?
Tá doendo? Eu acho que não tá doendo, gente. Tá incomodando, né, Théo? Ele tá entrando dentro da parede. É, eles estão aqui assistindo desenho. E aí, o que, que eu tava contando pra vocês? Ah, depois que eu tive infecção de urino, então aumentei bastante a ingestão de água, né? Beber mais água. Porque eu não sei se foi isso, né, que fez eu ter infecção de urina, ou foi outra coisa, mas aí comprei essa garrafinha aqui, que ela cabe 700 ml de água. Aí eu consigo ver a quantidade de água que eu tô bebendo no dia, eu me obrigo, né? Eu fico olhando pra ela, ó, bebe água, é uma forma de me incentivar a beber mais água. Aí eu tive infecção de urina esses dias pra trás, fui no médico, tomei antibiótico, melhorei, graças a Deus, e não quero voltar a ter novamente. Por isso que temos, né, que se cuidar, porque, gente, como é ruim ter infecção de urina, né? E aí eu vou mostrando pra vocês o que eu vou fazendo, né, as novidades do dia, compartilhando com muito carinho, como eu faço sempre, né? Se você gosta, gente, não esquece, ó, de clicar em gostei pra mim. Já clica pra não esquecer, né? Se inscreve se não for inscrito também, pra acompanhar tudo por aqui. Que eu amo, amo a interação de vocês, amo o apoio de vocês, vocês me incentivam daí, né, a gravar, e eu gosto bastante. Deixa eu beber, agora eu vou fazer o quê? Beber essa água aqui, antes que eu esqueça, e encher novamente, ó. Tá aqui pela metade. Bom que as crianças veem, amor beber água nessa garrafinha. Se eu não vigiar, eles bebem minha água, tudo, e eu... Que eles também têm garrafinha deles, né? Mas garrafinha nova é sempre a melhor. Acabou de chegar a TV nova. Gente, que caixa gigante. Ele abriu pra testar, porque muitas das vezes a tela vem quebrada mesmo, sabe? Aí eles já levariam pra trocar se isso acontecesse, né? Mas como deu tudo certinho, tá tudo certo. Aí eles embalou novamente na caixa e tá aqui, ó. Coloquei só o banquinho aqui, que eu fiquei com medo dela virar, né? Vim pra frente, mas não vem, não. É, nem tá encostando, gente, aqui, ó. É, aí o marido... É grandona. O marido vai instalar ela já pra não ter perigo, né? De acontecer nada. Ah, achei escura. Essa televisão tá meio escura, você viu? Acabamos de colocar. Ajudei o marido a colocar. Ela é bem pesadinha, mas é muito fina. Olha o tanto que ela é fininha. Super fininha. Ela é da Samsung, né, mano? Samsung 75. Aí ele, o controle pequenininho. Ah, esse controle é pequenininho, nem tem muita função. É. Veio também as caixinhas de som, sabe? Eu acho que é home theater, não sei como que chama. É da mesma marca, o Samsung. É. Ah. Como é que fala? O controle, ele é de carregador, não é de pilha. Olha, veio o bichinho pra carregar, será? Deixa eu ver aqui então. O que, que você acha que é, amor? Carrega no solo? Parece que é essa, mano. Ela é muito grande. Bem grande. Vai ficar bonito a hora que o painel ficar pronto. Vai ficar bem legal. Aí já testa na hora que chega, porque eles falaram que tem muita televisão que vem quebrada, né? Se vier quebrada, eles já tem que levar embora pra trocar. Então testaram. Nossa, gente, bem grandona. Então eu tô toda empolgada. Virou um cinema. Isso. Esse é nosso cinema, né, Théo? Okay. É uma caixinha. Vamos ver. Ah, tem um controle também. Será que parece que o controle é o mesmo da TV? Não, não. É parecido. Será que ele dá pra usar na TV também? Não. E é legal porque não é a pilha, eles são de carregar. Será que esse aqui também é? Não, esse aqui acho que é a pilha. Deixa eu ver. Cabe aí? E cabe do lado também. Se quiser deixar no chão do lado, acho que cabe. Põe lá fora, até lá no cantinho. Quebrar o quê? Ah, o isopor não faz muita bagunça. É diferente o controle. É diferente? Não. Mas será que liga e desliga a TV? Às vezes dá pra usar também. Não, acho que quando desliga a TV, você vai só desligar a TV. Ah. Quebrar, precisar. É, tem guarda-caixa junto. Uma garantia. É. Guarda-caixa junto com os isopor certinho. Que até ela tá no, na fase de teste, né?
pegou. Essa é a parte do... Do quê? Do som também, só que é aquela base mais comprida. Seco é essa? Sai o som também. De voz. É, não pode. De voz. O quê? Tem tudo chique. Pai, desligou, velho. Pai, desligou. Ah, ele liga aí? Uhum. Ah. Ligou, pai, de novo. Por quê? Desligou, desligou. Legal. Cara, ele é conectado com a TV. Será que é? Você mexeu ali? Pai, você quer perguntar? Ó, já vem a pilha. Eu vi pilha aí. É, tá carregando. Eu vi pilha aí dentro. Já veio pilha. É bem mesmo. Marido, já tá instalando a caixinha. A gente tirou o som, vai tirar o som, vai ficar aqui. Olha, gente, que linda a imagem, muito bonita. A gente nem configurou muita coisa ainda, não. Nossa, ficou linda. Aí ele tá instalando aqui pra gente poder testar, ver se tá tudo certinho, né, Dom? Ah, é da TV, amor. Gente, olha. Ah, então deixa aqui. Tem capa pra passar. Tem várias funções diferentes de televisão. Que ela é Smart TV e tem algumas coisas bem legais, né? E a outra nossa não tem nada. A gente usava o videogame pra poder acessar Netflix, YouTube, essas coisas, né? Aí acaba sobrecarregando bastante o videogame agora. Como ela já tem as funções, então vai ficar bem prático, vai ficar bem legal não precisar usar, né? Televisão, gente, maravilhosa. Então, eu tava aqui assistindo, ouvindo música, testamos, né? Ele fechou até aqui a cortina, ó. Deitou aqui nesse sofá e ficou vendo desenho, ouvindo música. E aí, essas caixinhas, o som sai aqui, ó, muito bom. Nesse... Não sei o nome disso, gente. Não sei se é um... A caixinha ali sai grave, que sai som. Aí fica super potente. Eu liguei na altura máxima. O vidro tremeu. Eu fiquei voando no sofá. É, gente, dá pra sentir mesmo. É bem legal. Nossa, vai ser muito legal a hora que o painel estiver aqui. Né, a gente vai... Não chega da mesma cor. Não, vai ser diferente. Vou mostrando aí pra vocês. Surpresa! Vai mudar aqui essa parte de baixo, vai ter mudança, vai ficar bem legal. Nossa, eu tô assim, super animada pra ver, porque agora ficou assim, gente, ficou sem graça, né? Mas logo, logo vai tá tudo certinho aqui. É, não fica passando a mão não, tá? Vai tá tudo certinho, vai ficar bem legal, né? E a gente vai compartilhar aí a novidade com vocês, espero que vocês gostem, tá bom? O Dom tá ali brincando, tô brincando sozinho, gente, com bloco de montar. Olha lá. Pezinho sujo, daqui a pouco eu vou dar um banho nele. E aqui, ó, tá um solzinho de final de tarde. Arrumei ali o quarto deles agora, vou mostrar pra vocês. E vou fazer um bolo de chocolate de liquidificador. Você quer, não? Bolo de chocolate? Ele ama. Ama demais. Ai, que céu lindo, maravilhoso. Gratidão, né? Muita gratidão. E aqui também, gente, na lavanderia já estendi roupa. Estendi um pouco aqui no varal também, ó. Né? Acho que daqui a pouco seca porque tá quente, né? Aí tá ventando, tá vendo? A roupa tá balançando, tá ventando, daqui a pouco seca. Quero limpar o chão aqui, aspirar, deixar tudo certo. Aqui, ó, o quartinho deles, gente, tá arrumadinho, tá organizadinho. Aí só vou aspirar e limpar também, né? Pra tirar a poeira, que a poeira aqui tá demais. Vim aqui no meu quarto fazer o quê, gente? Arrumar a cama. Porque já estamos na parte da tarde e eu simplesmente não tinha arrumado minha cama. E, sei lá, parece que o dia não rende quando eu não arrumo cama. Eu acabei ficando enrolada a parte da manhã, não consegui fazer muita coisa. Tenho que limpar o chão, aspirar o chão, porque tá sujo. Peguei a jiboia que tava aqui, gente. Ah, não cortei ela não, tá? Essa aqui é a outra que quebrou aqui, ó, o galinho. E eu coloquei naquela vasilha com água que eu mostrei pra vocês agorinha, ó. Ela quebrou e eu coloquei naquela vasilha com água. Trouxe ela pra cá porque ela tá aguada, tá limpinha, tá alegre. Tava lá fora numa claridade maior, eu trouxe ela pra cá. Peguei a que tava aqui, levei lá pra fora pra ela pegar uma claridade, pra molhar, pra aguar, pra cuidar, né? Depois eu vou revezando ela e essa outra. E eu faço assim, gosto de ir revezando as plantas aqui da casa, né? Peguei, arrumei a cama, gente, porque é muito bom, né? Nossa, traz um ânimo, assim... Mesmo que daqui a pouco a gente vai desarrumar pra dormir,
Porque já tá na parte da tarde, mas é gostoso, né? Entrar no quarto e ver a cama arrumada. Vocês pensam assim também? Ou vocês, se não arrumar a ceia da tarde, muito menos. Me fala aí, eu gosto de deixar assim, né? Às vezes acontece de não dar pra arrumar por algum motivo, ter que sair e tal. Mas eu gosto da cama assim. E eu vou deixar essa jiboia aqui agora e eu vou ver se eu limpo esse chão. Aspirei tudo, tem até que tirar a sujeira aqui, gente, do aspirador, tá? Bastante sujeira, mas olha o tanto que o chão fica já limpo, só de aspirar. E aí, já aspirei aqui meu quarto, peguei a roupa ali do varal pra poder dobrar. Já aspirei a cozinha também, toda limpinha, tá tudo limpinho. Depois eu vou passar um pano, né, pra ficar 100%. Mas só de passar o aspirador, gente, nossa, já faz uma diferença muito grande. Agora eu vou limpar a sujeira dele. Bora. Vou aqui colocar meu forno para pré-aquecer, 180 graus, vou colocar aqui, né, agora ele vai aquecer enquanto eu bato o bolinho. A pessoa tá com desejo de comer bolo de chocolate, vou fazer bolo caseiro mesmo, sabe? Telzinho tomou um banho, tô todo feliz, tá todo cheirosinho, né, Fi? Tá com o aparelho na boca, ó, pra quem não viu, ele colocou o aparelho no céu da boca, gente, tá empolgado. Hoje cedo ele tava muito não, que tava atrapalhando ele comer. Ele não gostou muito, não. Ai, vamos pentear esse cabelo, Théo. Pera aí que eu vou bater o bolo. Enquanto assa, eu cuido dele. Aí você vem aqui fora. Seu filho pegou um cacho de banana, sentou no carrinho e tá comendo. Daqui, amor. Pode pegar o que você quiser mais, tá? Ele pegou tudo, gente. Será que ama banana? Ama. Eu tenho uns macaquinhos em casa que amam banana. Eu também amo, gente. Essa aqui tá super docinha. Ela vai cair. E aí você pega, tá? Vou pôr ali na fruteira. Compro, gente, banana e acaba rapidão. Porque eles comem muito. Vou até pegar uma aqui pra mim comer, porque ela tá muito gostosa. Peguei aqui, gente, algumas coisas pra fazer o bolo. Eu vou usar chocolate 50%. Acho que é esse tanto que tem que dar. Vou usar pra fazer a calda e pra fazer o bolo. Aí eu vou falando pra vocês. Vou colocar no liquidificador aí falando pra vocês, ou colocando aí na tela, o que que precisa. Mas já peguei aqui 3 ovos. Um é caipira, que eu trouxe da minha sogra. E esses é de granja normal. Vai precisar de água morna, mas eu vou mornar ali no micro-ondas daqui a pouco. Primeiro eu vou colocar os ovos, o açúcar e o óleo e vou bater. Aí depois eu acrescento o restante das coisas, que vai 1/2 xícara de chocolate em pó, 1 xícara e meia de farinha de trigo, 1 colher de fermento e também vai 1/2 colher de bicarbonato. Como o bolo é de chocolate, o bicarbonato deixa mais bonito o bolo, fica mais escuro, né? E acho que ajuda a deixar mais fofinho também. Então, bora lá. Coloquei, né, os 3 ovos. Agora eu vou colocar 1/2 xícara de óleo. Não vai leite, gente, nesse bolo de chocolate. Só vai a água mesmo no lugar do leite. E 1 xícara de açúcar. Agora eu vou bater. Bati um pouco, agora eu vou pegar, ó, 1/2 xícara de chocolate, 50% cacau. Vou colocar aqui, vou fechar, vou bater novamente. Ah, gente, nessa hora que acrescenta água morna, ó, bati um pouquinho, tinha esquecido. Vou colocar 1 xícara de água morna e vou bater novamente. Vou usar 2 xícaras de farinha de trigo, gente. E vou colocar aqui agora, ó. Vou colocar 2 e deixar bater mais um pouquinho. Ok, agora o fermento e o bicarbonato, tá? 1 colher de sopa de fermento, 1/2 colher de sopa de bicarbonato. Vou bater aqui. Não bate muito, tá? Porque o fermento, a farinha de trigo, não é bom bater muito, né? A pessoa fez uma bagunça básica aqui. Daqui a pouco eu arrumo. Eu gosto, gente, de terminar de misturar, ó, com a espátula, né? Pra não bater muito o fermento, mas ficou bonita a massa, ó. Peguei aqui minha travessa de vidro, que vocês sabem que eu amo fazer bolo nela. Pela praticidade. Acho que eu vou passar um pouco de manteiga e farinha, pera aí. Pronto, gente, coloquei manteiga e açúcar na pessoa. Untei com açúcar, poderia ter untado com cacau também, mas preferi untar com açúcar. E aí, gente, essa forma até é grande, assim, o bolo vai ficar fino, né? Mas eu quero que ele fique fino pra ele pegar bastante a cobertura que eu vou fazer agorinha com vocês. Vou mostrar como é que eu vou fazer hoje, tá? Vou raspar o restante aqui com a espátula. Pra gente aproveitar tudo. Já vai, agora vai vir umas crianças aqui pra fazer o quê? Aproveitar e lamber a espátula, gente. Eu fazia isso muito quando era criança, amava. Minha mãe fazia bolo e eu pegava a vasilha e ficava lambendo ali, né? E pegando o restinho. Prontinho, tá aqui no forno. Deixar uns 30 minutos, 35. Primeira vez, gente, que eu faço bolo de chocolate de liquidificador. Vamos ver, acho que vai ficar bom.
Vou fazer a cobertura, gente. Aí aqui eu já coloquei. O Theo tá fazendo o que eu falei pra vocês, ó. Lambendo a vasilha ali, ó. O celular hoje parece que não tá focando direito. 2 colheres de sopa de manteiga. Vou colocar 1 xícara de chocolate, 50%. Se não tiver, você pode usar outro. Vou colocar também, fogo tá baixo. Agora eu vou colocar também 1 xícara de açúcar. E agora eu vou acrescentar, gente, tô aqui com leite, ó. 2 xícaras de leite. Vou colocar aqui 1 xícara. Já derramei ali, ó. E mais uma. E vou tirar o restinho de chocolate. Opa, quase derramou. Misturar bem isso aqui. O chocolate 50% ele demora um pouco pra dissolver. Eu vou misturar bem até dissolver e esperar uns 10 minutinhos aí fervendo, apurando, sabe? Pra poder virar a nossa calda. Nossa calda de hoje. Vamos ver como é que vai ficar. Vai dar bastante, gente, ó. Deu mais de meio copo. Eu gosto quando tem bastante calda. E vocês? Nossa, bolinho de chocolate, hein? Que delícia. Agora eu vou mexer aqui e mostro pra vocês. Olha que lindo, gente. Tá quase terminando. Tá um cheiro bom, tá quase, Dom. Vou limpar a bagunça aqui, tô fazendo a calda. Vou guardar essa bagunça. Gente! Usei sua roupa, gente. Chocolate, tadinho. Ó a mão lá, meu filho. Pentei o cabelo dele, gente. Olha o brilho que tá. O cabelo dele é cacheado, né? Eu quase não penteio assim, seco. Eu penteio só molhado. Eu penteei seco aqui por cima, ó. Ficou a coisa mais linda. Um brilho, nossa. Não precisa mexer o tempo todo, sabe? Mas tem que ficar mexendo aos pouquinhos, ó. Tá ralo, mas já dissolveu açúcar, né, o chocolate, e daqui a pouco vai estar pronto. Vocês viram? Comecei a limpar e esqueci, né? Que ele subiu, gente. Nossa, eu vi o fogo, pois é, ó. Não precisa mexer o tempo todo, mas tem que ficar de olho, porque derrama, ó. Desastre. Ah, não, gente. Oh, meu Deus. Bagunça. Vou limpar aqui por cima, né? Porque tá quente, mas se deixar... Eu vou limpar aqui assim, porque eu não gosto de limpar quente. E vou ficar agora de olho, aí, né, senhor cobertura? Sim, né, Theo? Melhor senhor derramou. Agora eu não vou sair daqui de perto, né? Senão acontece outro desastre e a gente fica sem cobertura, porque querendo ou não, gente, meu gás acabou. Agora. Ixi, Maria. Gente, hoje é dia. Peraí, como é que eu vou engrossar esse trem sem ser um fogo? Acabou mesmo, gás? Acabou. Acabou o gás, gente. Ai, ai. Ainda bem que deu pra... Ok, gente. Ficou ralinha, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ficou assim, ó. Bem ralinha. Então só vai servir pra molhar ele mesmo. Aí o que eu vou fazer? Eu vou molhar... Molhar o quê? O bolo com esse caldo que ele tinha que engrossar. E vou colocar granulado. Então vai ser isso, né? Então, gente, vai ser assim, ó, o bolo tá pronto, tá muito bonito, até cresceu, achei que não ia crescer tanto, vou furar ele todinho, pra ele ficar bem molhadinho, né? E aqui eu peguei, gente, ó, granulado pra gente colocar nesse bolo, então vai ficar uma delícia, mesmo dando tudo errado, né? O gás acabando, cobertura derramando, tem dia que é assim, né, gente? Acontece aí com vocês, parece que as coisas não colaboram, é pra entrar a cobertura, amor. Ah! Pode jogar? Não, tá quente. Que pena. As coisas não colaboram, assim, acontece, né? E, gente, fiquei brava, não. Fiquei de boa. A gente tem que ficar de boa, a gente fica nervosa, chateada com coisa pouca, né? Amanhã eu peço gás, que hoje não dá tempo, já tá de tardezinha. Amanhã eu peço gás, amanhã cedo. E tá tudo certo, gente. O bolo, o importante, porque deu errado, açúcar, mas... Açúcar, é que tem açúcar. É, amor. Deu errado, mas deu certo. Por quê? Porque o bolo vai ficar uma delícia, né? Vai ficar molhadinho, então
Tá pretinho. É aquele errado que no final dá certo, né? O errado. E aí, sempre acontece. Tem dia, assim, que o nosso dia fica assim, acontecendo várias coisas pra testar a gente, né? Mas não vamos deixar nos abalar. Mas por dentro é amarelo ou preto? Preto, amor, é de chocolate. Vou molhar aqui agora, tomar cuidado. Theo, sai daí, amor, porque tá quente, tá? E eu vou. Sim, gente, ó, ficou ralinha. E a gente vai fazer o quê? Molhar esse bolo. Vou colocar um pouco. Vamos molhar aqui, gente. Vai ficar muito bom, olha isso. Pensa se vai ficar um bolo molhado, super molhado. Eu vou jogando, esperando o bolo sugar essa calda, né? Vai dar certo. Já, já eu mostro pra vocês. Quem gosta de bolo com granulado, gente, porque eu caprichei, já que não ficou cobertura, ficou bastante granulado. Ó, que delícia que ficou, gente. Eu acho que ele ficou molhadinho, porque deu bastante calda. Depois eu vou repetir essa receita desse bolo, pra gente poder fazer tudo certo com o gás, sem derramar, né? Porque agora a gente já aprendeu. Então eu vou partir pra mostrar pra vocês, tá? Vou primeiro catar, ajudar uma criança a catar uns brinquedos, umas bagunças ali. Daqui a pouco eu volto. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Só faz, gente, fica muito bom, molhadinho, ficou bonito, ficou escuro também. Gente, olha isso. Nossa, amei, amei. Delícia, tá desmanchando. Gente, que delícia que ficou. Só façam. Ficou muito gostoso. Tô aqui provando. E ele ficou desmanchando. Tanto que tá molhadinho. Saboroso. Super aprovado. Deu errado, mas deu certo, né? Graças a Deus consegui finalizar. Ficou gostoso mesmo. Me surpreendi. Gente, muito bom. Façam aí, tá? Muito obrigada pela companhia no vídeo de hoje. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Fico muito feliz com a sua presença, com a sua companhia. Que Deus abençoe sua vida, sua casa, seu lar. Tô aqui salivando, gente. Tanto tá gostoso o bolo. Eu tava com vontade. É tão bom comer algo quando a gente tá com vontade, né? Nossa, que Deus abençoe, né? Muito bom a gente conseguir comer algo que tá com vontade, né? Graças a Deus. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos.